Valeu, tá vendo aí? O que vale não é a máquina, é o piloto. A CG-150 na frente de duas máquinas, acelerando com fogo. Que eu tô pedindo. Vamos lá! Sexto motoclube de Ribeira do Pombal. O 97 é o Lucas Foguetinho, e diretamente de Tucano, na CG, está o nosso grande Henrique, daqui de Ribeira do Pombal, e o Ziel, também, da cidade, fazendo valer. Chegou a habilidade na sua top 10. Valeu, esse aqui que é o poeirinho, valeu, tchau! Simula, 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 gol! Opa! Vamos ver! A hora da verdade agora, atenção, pessoas não autorizadas! Não. Valeu! E o 5-5, voando alto, vem diretamente de Largato, o Adriano, vamos ver aí, o 4-2 de Tucano, mandando ver logo em seguida, temos o nosso 37, mandando ver, de Petrolânia, é o Petrônio. Largato, acelerando, acelera, Adriano! É vilão ou é mocinho? É vilão. Sai do meio, retardatário! Deixa o homem passar! Vindo aí o Aldo Nacional Brasil, oh! É giro no peito! Bota o som, meu irmão! Fazendo de Ribeira do Pombal o cenário de um... Mandando ver, Pão Sem Droga, que é a parte mais importante. LN Construção, fácil manutenção rápida.
Volta, pessoal, por favor, não ultrapassa a pista.